Considere as seguintes proposições. Proposição P, ó, o paciente receberá alta. Proposição Q, o paciente receberá medicação. Proposição R, o paciente receberá visitas. Tendo como referência essas proposições, julguem o item a seguir, considerando a notação, né, tal, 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 que significa a negação da proposição S. Então, vamos lá. Aí ele deu aqui o item, ó. A proposição tal, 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 ó, essa aqui é a proposição, ó, pode ser, né? Pode assim ser traduzida. Vamos lá. Se o paciente receber alta, então ele não receberá medicação ou não haverá visitas. Vamos lá. Interpretando a questão, ficou muito claro para a gente que é um probleminha sobre representação simbólica, né, das proposições. Você tem que saber aqui representar as proposições. Você tem que saber ali, né, qual é a simbologia, por exemplo, de cada conectivo lógico, qual é o símbolo da negação, né? Você tem que saber, né, as representações simbólicas de cada operação, né, lógica ali dentro do contexto. Então, interpretando a questão, né, você já sabe que é um probleminha sobre representação simbólica das proposições. Legal. Interpretou, resolve. Aí entra em cena a segunda técnica do método, que é a técnica R. Com a técnica R, você vai aprender a forma correta de se resolver esse tipo de questão sobre representação simbólica. Então, para resolver esse tipo de questão, você tem que saber a representação simbólica de cada conectivo, né? Você tem que saber a representação simbólica dos conectivos e a representação simbólica da negação. Legal? Então, vamos lá. Representação simbólica dos conectivos. Vamos lá. O E. Primeiro conectivo é o E. A representação simbólica do E é o chapéuzinho. O segundo conectivo, em ordem de precedência, é o OU. A representação simbólica do OU é o V. O próximo conectivo seria o OU. A sua representação simbólica é um V com traço embaixo. Próximo conectivo é o C, então. Sua representação simbólica é uma seta. E por fim, é o C e somente C. A sua representação é a dupla seta. E a negação, como ele já deu ali em cima, a representação simbólica da negação é o tio ou a cantoneira, que é esse tracinho aqui, tá? Ambos representam a mesma coisa, que é a negação. Então, mediante isso, eu já consigo matar a questão. Então, vamos lá. Olhando aqui a proposição, ó, a proposição é essa daqui, ó. Ela está representada corretamente? Vamos analisar. De cara, né, já percebemos aqui um erro. Ó, aqui está a negação do P. Ó, o P é o paciente receberá alta. Então, a negação do P seria o paciente não receberá alta. Então, aqui, ó, já está errado, ó. Ele colocou aqui o seguinte, ó. Se o paciente receber alta, opa, não está certo, porque aqui, ó, é a negação do P. Então, aqui deveria ser o seguinte, ó. Se o paciente não receber alta, então, aí está certo, ó. É o C, então, a setinha. Ele receberá medicação, que é o quê? Ou, ó,
o vizinho, receberá visitas, que é o R. Então, esse item na nossa prova, ele estaria o quê? Errado. Opa, gostou dessa dica? Então, se você quer acertar 80% ou mais na prova de raciocínio lógico da INSS, então você precisa vir para o grupo dos 5% no nosso curso para o INSS. Tá aqui o link na descrição para você fazer a sua matrícula e chegar ao seu próximo nível no raciocínio lógico gabaritando e usando a seu favor. Você sabia que 95% dos estudantes saem do ensino médio sem um conhecimento adequado? E apenas 5% têm esse conhecimento adequado. Logo, são esses que passam no concurso. Então, se tu quer passar no concurso, você precisa usar o raciocínio lógico a seu favor. Então, ó, já clica aqui na descrição e faça sua matrícula no nosso curso do INSS e venha para o grupo dos 5%, um grupo de alunos que estão acertando 80% ou mais em qualquer prova de concurso utilizando o método MPP para gabaritar. Tamo junto, para cima deles e vejo vocês nas aulas do curso. Até lá!